Registrar o bicho aqui. Esse aqui é o Betivisão. Chama a turma, vai. Chama a turma. Aí. Aí a turma tua. A turma tua tá na área. Soltar, vamos soltar, vamos soltar. A gangue toda veio salvar você. A turma toda. Bitivi, Bitivisão. Já tá solto. Peguei de novo. Cabelão de fogo que ele tem. E o cabelão de fogo que ele tem. Está gostando do carinho, né? Está gostando do carinho. Nunca ninguém fez um carinho em você. Voar, né? Na hora, né? Vai. Brincar mais um pouco, então. Então vamos voar, então. Vamos voar. Pode voar. Vai cair, ó. Vai cair, ó. Sem vergonha.